Lá não é em Kateri, toda aí é ditadura, não é? Lá não é democracia, em Canoás não é democracia. Está que se me diz que ele é um líder do que líder, do que tem, se não é um parlamento, presidente. Está que não se criasse o louco de muco, já se faz com o lume. Sabe, se morre de fome, já. Custa ficar todo. E juntar pelo menos, custa ficar, está a fazer aquela noite.